Bonjour, eu me chamo Dario e vou contar como é viver na França e mostrar que o país é muito mais do que excelentes queijos, vinhos e pães. Seja bem-vindo ao Longe do Brasil. E se você gostar desse vídeo, já carimba o teu like e se inscreve. Ah, e siga a gente também lá no Instagram, sempre tem fotos bem legais por lá, ok? Esse vídeo vai ser um pouco diferente. Eu não tenho uma TARDIS e nem conheço pessoalmente o Dr. Who. Mas vou falar um pouco sobre uma das mais icônicas personagens da história da França e do mundo. E tenho certeza que você já ouviu falar do nome Jeanne d'Arc. Em português, Joana d'Arc. Aqui em Compiègne, a cidade onde eu vivo, no norte da França, todos os anos temos a festa de Jeanne d'Arc. E o que esta cidade tem de tão importante nessa história toda? Neste vídeo eu vou contar para vocês. A festa começa aqui no Parque Saint-Jean, com um mercado medieval, onde vários expositores apresentam, produzem, ensinam ou vendem diversos tipos de produtos. Também existem diversas brincadeiras para as crianças, apresentações de teatro, música e comidas. Claro que tudo relacionado com a época medieval. Ou quase. Na noite de sábado, há uma apresentação de combate e das lendas locais. E no domingo à tarde, a representação da chegada e captura de Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc nasceu na cidade de Domrémy, nordeste da França. A história conta que sua vida sempre foi cercada de tragédias. Quando era criança, viu parte de sua família ser assassinada por soldados ingleses. Apenas para contextualizar a coisa, a França e a Inglaterra estiveram em guerra por muito tempo, e a sua história se passa justamente nesta época. Durante o período da história, a Inglaterra havia dominado partes de alguns ducados franceses. Alguns duques franceses apoiaram a invasão, outros não. Nisso teve início a Guerra dos 100 Anos, que foi um dos conflitos mais longos e sangrentos de toda a história, e que de fato durou 116 anos. Após os 12 anos de idade, Jeanne d'Arc começou a ter visões e mensagens. Ela dizia que eram dos santos Miguel, Catarina e Margarida, e diziam para que ela entrasse para o exército francês na luta contra os invasores ingleses. Em resumo, com o passar do tempo e treinamento, já de cabelo curto e usando roupas masculinas, e após convencer os bispos e cardeais e a corte do rei Carlos VII de que suas visões eram reais, ela então foi nomeada chefe de guerra e liderou uma tropa de 4 mil homens. Durante dias e dias, e de forma bem violenta, a cidade de Orléans finalmente foi libertada dos invasores ingleses. Um tempo
depois, a França estava novamente dividida, não só pelas invasões inglesas, mas também havia uma luta interna pela coroa, o Duque de Orleans contra o seu primo, o Duque de Borgonha. Os ingleses decidiram apoiar o Duque de Borgonha e ajudaram de todas as formas possíveis que este duque fosse coroado rei. Assim, as relações entre os reinos seriam mais favoráveis para a Inglaterra. Mas o que tudo isso tem a ver com a cidade de Compiègne e Jeanne d'Arc? Em maio de 1430, bem aqui nesta ponte, Jeanne d'Arc foi capturada pelas tropas do Duque de Borgonha. Ela foi mantida como prisioneira por um verão inteiro e, após as negociações, foi vendida para os ingleses. A coroa e a igreja inglesa, junto com o Duque de Borgonha, a acusaram de heresia contra a igreja e traição contra a coroa, sendo condenada à morte na fogueira dia 30 de maio de 1431. Hoje, Jeanne d'Arc é considerada uma das 7 pessoas chamadas de patronos da França. Após sua morte, já no ano de 1456, ela foi considerada inocente. E em 1909, todo o processo foi considerado inválido e em 1920, ela foi canonizada como santa. Como eu disse, o vídeo de hoje foi um pouco diferente, mostrando um pouco da história da França.